sanfona americana. Parou! Quem gostou dá um grito! A próxima nossa continua todas as quintas, tá? Depois do programa do Rapinho. Tá? Queria agradecer meu amigo Sabonete por deixar eu vir aqui, né, Sabonete? Obrigado. Meu amigo há muitos anos, bichinho, eu fico seguindo ele. Ele arruma os lugares para armar que ninguém vem, né? O que danado ia saber que tem esse terreno aqui, meu amigo? Só o povo mora comigo. Eu passo aí toda semana para ir gravar para ser nossa. Fizeram a passarela ali. Era melhor a pé, né? A passarela é uma semana para chegar do outro lado. Né? Sei pra que é isso, rapaz. Ela faz assim, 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 aí sobe, depois desce. Por isso que o povo pula. Passarela do cão aquela ali, fizeram. Né? Não tinha, né? Eu vi o povo esperando ali, né? É isso mesmo. Gente, quem quiser tirar uma foto comigo, quiser um beijo no sovaco, quiser levar uma lembrança nossa, o DVD, o chaveiro, tá? Compre, porque eu tô vendendo, não é porque eu preciso, não, porque eu tô necessitando. Tá ali, fica a pau. Quem quiser comprar um chaveiro, um DVD, tirar uma foto comigo agora,